essa parte da minha vida. Essa pequena parte. Chama-se felicidade. Mandaram um presente pro senhor. Abre. Vem aqui nessa pontinha. Rapaz, essa semana ele tá ganhando um presente demais. Rapaz! Eu amo essa família. Começar a mandar mais presente pra esse homem, meu Deus. E nós estamos aqui pra receber, não estamos? É caro. É caro. Vamos lá, o que, que é isso? Ah, é uma baladeira. Alguém pode me explicar que história é essa? Uma baladeira? Que? O que é, dona Esmeralda? Mostra aqui na câmera. Um relógio. Um relógio. Pra ele ficar estiloso. Abre aí, dona Esmeralda. Tem mais uma coisa aqui dentro. Será? Um jornal. Um jornal. Não, senhor Zé, acho que não tem mais nada, não. Tem, não. Tem, é um papel, né? Não, é o papel da frente. Ah. Dona Esmeralda vai abrir. É, Eliseu. Rapaz, é sério mesmo, eu tô te dizendo, não dá pra ficar melhor do que isso, sabia? Acabou de ficar. Brincadeira, gente, ele fala a hora. Ah, é, quando fala. A hora ele fala, é? Ele fala, aqui tá escrito talking. Ele fala, viu? Bora ver se ele vai falar agora. 9 da noite, 40 minutos. Oi! Escutou? Escuta, ó. 9 da noite, 40 minutos. 9 da noite e 40 minutos. Tá errada a hora, mas ele tá falando aí, ó. 9 da noite, 40 minutos. Viu? É. Quando você tiver. Bota o braço. Qual é o braço que você quer que eu bote? Esquerda ou direito? Esquerda. Esquerda é esse. É. Aqui é o direito. É Nina, é verdade, meu Deus do céu. Não, peraí. Vai ser tão divertido. Pronto, depois eu vou ajeitar a hora pro senhor, viu? Mas ele fala, viu, meu garoto? É bom que não precisa tu tá me perguntando que hora é. Exatamente, acabou esse negócio de perguntação, né, dona Esmeralda? É, agora ele já sabe a hora. Faz assim, isso. Pessoal, pensa em tudo, né? Pessoal, pensa em tudo e mandaram um relógio falante pro homem. Aí, cara, eu vou te falar, essa experiência foi... Foi sensacional. Isso é tudo, pessoal!